Nós estamos começando mais um programa Vida Selvagem aqui no canal Arte Agora e hoje nós vamos receber José Bertotti. Me parece que um jogo envolvendo Portugal e Uruguai ainda está prendendo o nosso queridíssimo Maxim Jaffe. Ele está morando em Londres, vocês sabem, né? O Maxim, ele é um cidadão do mundo. Ele tem uma cidadania tripla, eu acho. Ele é português, né? É britânico. Está fazendo o doutorado em Londres, está envolvido na Copa de alguma forma, e o fato é que ele está lá, me parece ter um jogo. Bertotti, Bertotti, tudo bem? Bem-vindo. Tudo bem? Tudo bom, Alexandre? Como vai? Bertotti, eu estava comentando aqui com o nosso pessoal que essa Copa do Mundo promove muitas modificações. Esse nosso encontro, né, que está previsto às 17 horas do Brasil, isso é à noite lá em Londres, né? Que é exatamente a terra onde o nosso querido Maxim Jaffe está morando e está fazendo doutorado na London College. E o fato é que, mas hoje, coincidentemente, tem um jogo de Portugal e Uruguai. Eu nem sabia que ia haver. É um jogo importante e provavelmente o nosso Maxim deve estar às voltas lá com a comunidade que ele está morando, né? Ele está morando lá na universidade, existe uma comunidade de muitos estrangeiros, e eu fico imaginando a farra que não deve estar naquela coisa lá. Você que veio agora do Egito e vê exatamente quando junta muita gente de muitas nacionalidades, as pessoas ficam mais alegres, elas ficam mais... Enfim. Mas, Bertotti, você que é um homem extremamente preocupado com a questão ambiental, você esteve agora no Egito. Você participou da COP27. E eu queria que você contasse para a gente, Bertotti, um pouco da sua experiência, do seu sentimento, o que foi que você viu, né? O que você sentiu. Enfim, eu queria que você nos contasse a posição de alguém que conhece o assunto, tem a sensibilidade para perceber a sinceridade dos temas, a importância dos temas. Enfim, queria que você falasse um pouco dessa sua ida ao Egito. E, desde já, eu quero parabenizar você pelo trabalho magnífico que você vem fazendo nessa área. Bertotti, tá bom. Palavra é tua. Opa, Alexandre. Olha, é uma satisfação falar contigo mais uma vez aqui no canal Vida Selvagem. O Maxim realmente deve estar acompanhando aí Portugal e Uruguai. Inclusive, quando você me convidou, né, que a gente combinou de pós-COP fazer esse bate-papo no canal sobre a COP, logo em seguida eu fui olhar o calendário e disse: eita, Alexandre, mas a live vai ser no dia do jogo do Brasil. Aí você disse: não, mas é no jogo do... mas é depois do jogo. Eu digo: ah, então tá bom. A gente não anotou que também no mesmo dia teria o jogo de Portugal. Então o Maxim está plenamente aí, talvez justificada a sua ausência. Quem sabe ele não aparece aqui no meio da nossa live. Mas o espírito, né, de uma COP, ele é muito parecido com o espírito da Copa do Mundo, né? Onde você reúne todas as nações. É bem verdade que na Conferência Mundial do Clima você tem a representação in loco de todos os países. Na Copa você tem só aqueles que se classificaram, mas é um evento que envolve o planeta como um todo. E assim como a Copa, né, a COP ela também tem muitas alegrias, né, e também tem as frustrações. E desse espírito, o assunto, né, da Conferência Mundial do Clima, ele nos traz também muitas expectativas. E eu creio, né, foi a minha terceira participação em Conferências Mundiais do Clima, né, eu tive a primeira oportunidade de participar em 2019, na Conferência Mundial do Clima, que ocorreu em Madrid e que era para ter ocorrido, inclusive, no Brasil, mas já com o advento da mudança de governo na Conferência Mundial do Clima,
né, de orientação de governo, que a mudança de governo teria em 2019, mas é que Dilma Rousseff tinha feito o convite para que a COP25 acontecesse no Brasil. Bolsonaro, quando ganhou as eleições, ele declinou de fazer. E nós fizemos aqui em Pernambuco, já no primeiro ano que eu era secretário de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado, a Conferência Brasileira do Clima. E essa conferência, Alexandre, ela redundou numa forte participação dos estados brasileiros que vieram a Pernambuco em 2019, na sua totalidade, os 27, 26 estados e o Distrito Federal, redundou numa Conferência Mundial do Clima, COP26, em Glasgow, que eu tive presente também, com a presença de 22 estados. E nessa Conferência Mundial do Clima, em 2022, agora, também com a presença de muitos governadores, governadoras, né? E dessa vez, inclusive, com a presença do presidente eleito. Mas a primeira impressão que eu tive dessa terceira conferência que eu participei é que, muito em função da nova orientação a partir das eleições de 2022, que levam à presidência da República Luiz Inácio Lula da Silva, com um compromisso afirmativo de voltar a ter uma política climática que faça o enfrentamento às mudanças que são necessárias por acontecer, por assim dizer, no planeta, para você poder evitar o cataclisma, né, a emergência climática. As pessoas, quando perguntavam para a gente de onde você é, e você dizia sou brasileiro, né, era uma outra receptividade, diferente de 2019, diferente de 2021, né, e as pessoas com muita expectativa, né, inclusive se referindo, dizendo: olha, agora o Brasil mudou, né? Existe uma novidade agora Pois para o é. presidente. Pois é, Bertotti. E aí eu acho que esse é um ponto fundamental que as pessoas devem perceber. Durante o governo Bolsonaro, e graças a Deus está deixando a condução do país, o prestígio internacional do Brasil ficou muito debilitado. Então, inclusive, o tratamento que era dado ao cidadão brasileiro lá fora era um tratamento de cidadão segunda categoria, né? Como é que você pode ser cidadão de um país que é presidido pelo Bolsonaro, né? As pessoas aprenderam a dizer o nome Bolsonaro e identificaram o nome Bolsonaro com coisa ruim. Mas agora com a eleição de Lula, com a iminência da emissão de um novo governo no Brasil, um governo orientado pelo humanismo, preocupado com questões sociais, preocupações ambientais, com a questão da pessoa humana, a percepção dos estrangeiros em relação ao Brasil mudou. Isso se reflete em relação às pessoas. Isso que você falou é uma coisa importante. Eu queria que você desse um maior destaque. Então, você sentiu um tratamento mais acolhedor das pessoas por conta dessa mudança de orientação que nós vamos ter no Brasil? Com certeza. Quando as pessoas chegavam para você: Where are you from? De onde você é? Você dizia Brasil, antigamente, né? As pessoas olhavam para você com uma cara de pena. Oh, você é brasileiro, que pena. Agora vocês estão vivendo sob um governo diferente, né? E tem uma política contraditória na área climática, negacionismo. Agora, quando você falava Brasil, né, o semblante das pessoas era outro. E a presença, a partir do convite do presidente egípcio, assim, e do secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, para o presidente eleito, que foi para lá não para suprir a presença do Estado brasileiro, porque ainda quem tem direito a voto até o dia 31 de dezembro, e os estragos, né, e as consequências continuam acontecendo, é Bolsonaro, que não foi à COP. Ele passa 4 anos no governo, acontecem 3 conferências mundiais do clima, que em 2020 não aconteceram, e ele não foi a nenhuma. No entanto, ele ia, foi, né, às 3 conferências, às 3 encontros da ONU, que acontecem no dia 22 de setembro, né, e sempre lá dizendo que não existe desmatamento no Brasil, que a política dele é uma política que não é danosa ao meio ambiente, né, mas, na realidade, ele, inclusive, toma digamos assim, a atitude de que os dados, por exemplo, de desmatamento que o Brasil divulga no início do mês, nos meses de novembro, quando tem Conferência Mundial do Clima, ele não divulga.
Vamos aguardar agora no final de novembro, quando aparecer os dados de desmatamento. Né? Isso, inclusive, foi fruto de debate entre Lula e Bolsonaro, onde Bolsonaro dizia: no meu governo, nos primeiros meses, eu tive menos desmatamento do que nos primeiros meses de governo Lula. Eu, inclusive, fiquei curioso, Alexandre. E você, como eu, somos aquelas pessoas que vamos aos dados, né? A gente tem dados, a gente tem dados, informações. E, de fato, nos primeiros meses do governo Bolsonaro, os índices de desmatamento eram pequenos. Mas quando você pega a curva do primeiro mês até agora do governo Bolsonaro, o desmatamento só fez aumentar. Diferente do que aconteceu com Lula nos primeiros meses de Lula, em 2002, quando ele recebeu o governo, que a curva de desmatamento era lá em cima. E desde que o Lula assumiu, a curva de desmatamento diminuiu. Então, são tendências muito objetivas. Então, é por isso, né? Não é pelo olhar da fotografia, é pelo olhar da política como um todo, né? Inclusive, que as pessoas passam a ter uma compreensão de quem é Lula, de quem é Bolsonaro, do que pode ser o Brasil a partir da vitória de Lula e de ele assumir a presidência da República. Então, Lula esteve lá, né, participando em três momentos que eu tive a oportunidade de estar presente. Um deles, ele foi, inclusive, ter um diálogo direto com os estados subnacionais, com os governadores do Nordeste, como a Fátima Bezerra, que estava lá, no estande do Consórcio da Amazônia, né, que foi um dos mais visitados e procurados, da Conferência Mundial do Clima, que reúne os estados amazônicos e que teve, durante todos os dias da COP, durante os 15 dias da COP, uma agenda intensa, pela manhã, pela tarde, com debates envolvendo empresas, envolvendo governos, envolvendo instituições da sociedade civil. Nós tivemos o Brasil Climate Hub da sociedade civil, que envolve a turma do Instituto Clima e Sociedade, Observatório do Clima, e que teve também uma participação muito muito ativa. Teve, evidentemente, também o estande do Brasil, que passou a ter também presença, mas que, confesso a você, né, e quem esteve presente lá, e 500 brasileiros estiveram presentes à COP. Esse também é um dado significativo para registrar aqui no Vida Selvagem. A segunda maior delegação, depois, evidentemente, dos anfitriões egípcios, era de brasileiros, com 500 pessoas, envolvendo entidades da sociedade civil, governos. Fala, Alexandre. Bertotti, você falou que eram 500 pessoas, mas também nós tivemos a presença do Estado brasileiro, quer dizer, o governo brasileiro. Sim. Dessas 500 pessoas, quantos tinham sido enviados pelo governo brasileiro? 10, 20, 30? Quantas pessoas do governo? Ou ninguém? Então, Enfim, o aí o que governo. acontece é o seguinte: você tem três tipos de representação. Você tem as representações governamentais. Então, todas as representações governamentais do governo federal, dos governos estaduais e dos governos municipais são cadastradas pelo Itamaraty. Então, não tem como você separar o que era governo brasileiro do que era governo de estado, do que eram governos municipais e as delegações. Aí você tem representações da sociedade civil, né? E você tem representação de empresas. Você tem esses três tipos de representação. Eu realmente não sei dizer para você quanto era o tamanho da delegação do governo federal, do governo dos demais governos. Então, ao todo do Brasil, você teve 500 representações. E o Lula participou de três Sim, momentos expressivos. e mais uma pergunta, só para poder, vamos dizer assim, ambientar as pessoas. Atualmente, nós estamos tendo a Copa do Mundo no Catar. E a Copa do Mundo é um grande evento para milionários, né? Naturalmente, as pessoas do povo também podem ir, não existe a exclusividade. Mas as coisas no Catar são muito caras, as hospedagens são muito caras, tudo é muito caro. Então, nós soubemos que, em alguns momentos, os bolsonaristas, que estão presentes no Catar, puderam fazer algum tipo de manifestação contra o avanço político do Brasil. O que acontece no Egito já é um pouco diferente. No Egito havia muitos cientistas, muitos ambientalistas, pessoas que estavam, de fato, numa outra vibe. E no Egito houve encontro de pessoas do governo Bolsonaro com pessoas
com pessoas, vamos dizer assim, pessoas preocupadas com o ambiente, né? Cientistas, pessoas que, professores. Em algum momento, Bertotti, houve algum tipo de conflito, algum tipo de interlocução mais violenta, algum tipo de interlocução mais sincera? Você percebeu isso em algum momento? Não, que eu tenha presenciado, não, e não ouvi nenhum relato disso, não. Porque na conferência do clima, eu creio que... Por que não aconteceria e não aconteceu esse tipo de fato? Porque as pessoas são convidadas a participar para darem a sua opinião. E o debate principal ele está relacionado com efetivamente os interesses de poder criar uma governança, né, para fazer com que a política climática avance e você possa combater a emergência climática que vive. E outra coisa, né, os debates também, eles são esses debates no âmbito da representação brasileira, você tinha também três espaços, digamos assim, três espaços. Você tinha um espaço dos governadores da Amazônia, que era o hub da Amazônia, você tinha o espaço das entidades da sociedade civil e você tinha o espaço do governo brasileiro. Então, ali você também segmentava um pouco as representações. Mas você tinha, por exemplo, o presidente do BNDES falando no hub da Amazônia com a participação de entidades da sociedade civil. E todo mundo ali participou de maneira elegante, dando sua opinião, dando sua opinião. Agora, o que marcou efetivamente a participação dos brasileiros foi exatamente a presença do presidente Lula, que aí mobilizou não só brasileiros, mas mobilizou centenas de outras pessoas pelos corredores da COP, né, onde ele participou de um debate com as entidades da sociedade civil, um outro debate com indígenas, né, que estavam lá também representados, e o primeiro debate que ele participou com os governadores da Amazônia. Então, ali, evidentemente, não deu para fazer um debate com a presença de todos que queriam assistir, inclusive o debate que ele deu, uma coletiva de imprensa, se ocupou duas grandes das maiores salas de debate, uma delas com quem efetivamente ia fazer pergunta e uma outra onde o debate foi transmitido ao vivo. Então, muitos assistiram o debate ao vivo do presidente da República aqui e quem estava na COP assistiu também, né, por um telão, porque não deu para ficar todo mundo dentro da mesma sala onde estava o presidente da República, entendeu? Mas lá você tinha representações parlamentares. Então, nos corredores, né, eu tive a oportunidade, por exemplo, de encontrar com uma das que está, inclusive, no grupo de transição do governo Lula, que é a Marina Silva. Né, tive a oportunidade de dizer para ela o quão me foi emocionante vê-la já não mais uma pessoa do PT, né, e eu também não sou do PT, mas uma unidade dos partidos progressistas em torno do Lula, e disse para ela: olha, a senhora me. Eu queria lhe agradecer aqui pelo gesto que a senhora cometeu no segundo turno de poder estar junto com o Lula. Ela disse: ah, que legal. Eu disse: eu estou emocionado aqui. Ela me deu um abraço, até fotografei, publiquei nas minhas redes sociais. Mas você também debatia com o presidente do BNDES, que estava lá, você debatia com pessoas da Embrapi, da empresa brasileira de inovação, você debatia com amigos do Observatório do Clima, parlamentares. Né, como o meu amigo Rodrigo Agostinho, que é presidente da Comissão Parlamentar Ambientalista do Congresso Nacional, deputado federal por São Paulo, né, o governador Helder Barbalho também, que jogou um grande papel, que está animadíssimo com a possibilidade da COP acontecer em Belém, né, em 2000, a COP 30, né, que o presidente Lula, né, colocou à disposição o Brasil para realizar a COP 30. Então, esse é o clima da COP, entendeu? Esse é o clima da COP, Alexandre. E acho que o debate ele se dá em torno de propostas e ações, né, que de fato precisam ser feitas para enfrentar a emergência climática. Ô, Bertotti, quando a COP começou, 3 semanas atrás, nós tivemos um programa no qual nós conversamos, eu e o Maxim Jaffe, conversamos sobre a COP. E o Maxim, ele tem uma visão muito interessante. Os ambientalistas, eles têm uma visão assim muito diferente do mundo, né? E eu perguntei a Maxim: Maxim, qual é a sua expectativa em relação à COP27? E ele deu uma resposta que eu achei muito interessante. Fez: Alexandre, eu sou um pouco pessimista. Eu sou um pouco pessimista.
Eu estou muito otimista com o retorno do Brasil à COP, porque a COP sem o Brasil é um ser desmembrado, mas eu continuo pessimista em relação à COP. E eu, com esse meu jeitão, perguntei: mas por quê, Maxime? E ele respondeu uma resposta que eu achei primorosa. Ele disse: Alexandre, nós já estamos na 27ª COP. Se a COP fosse um ambiente de resolução de problemas, provavelmente não haveria necessidade de tantas COP. O fato é que as pessoas conversam, os cientistas, os professores, os ambientalistas falam, os governos pobres falam, mas os governos ricos, que são aqueles que têm o dinheiro para financiar providências concretas, eles ficam mais ou menos fazendo um jogo para inglês ver. Ele não usou esse termo, né? Mas é como se os países ricos não quisessem verdadeiramente assumir as suas responsabilidades, que é dar melhores condições para que os países pobres pudessem melhor conservar os seus recursos naturais. E na semana subsequente, ele fez referência a um encontro muito expressivo que ocorreu na COP27. Na COP27, os presidentes Joe Biden e Xi Jinping, presidentes dos países mais ricos do universo, do planeta Terra, pelo menos, e os mais poluidores, os Estados Unidos e a China, então eles conversaram. Acho que um encontro de uma hora e meia, mas segundo as informações, nesse encontro não foi tratado de nenhuma questão ambiental. Eles trataram da Rota da Seda, trataram do conflito no leste europeu, trataram de questões comerciais, de questões diplomáticas, mas não teriam falado da questão ambiental. E, naturalmente, as pessoas que estão lá, Bertotti, outras pessoas, outros ambientalistas, professores, pessoas preocupadas com o meio ambiente, eventualmente são mais otimistas. Eu não sei se você teve esse tipo de sensação de que os países mais ricos, de alguma forma, ficam tentando fugir das suas responsabilidades. Eu não sei se você percebeu alguma coisa nesse sentido. Veja, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Falando das ausências, das presenças sentidas, eu perguntei porque eu cheguei só na segunda semana, né? Minha agenda estava mais focada na segunda semana. Eu disse: cadê a Greta Thunberg? Que é aquela jovem ativista, né? Aí alguém disse: ah, ela não vem. Eu disse: ela não venha. É por quê? Porque não ficou muito longe para ela vir de barco, porque ela, inclusive, se movimenta mais de barco do que de avião, para evitar emissões e tal. Aí o pessoal disse: não, ela não vem, porque ela disse que a COP é um grande ambiente para os países lavarem a sua imagem. Aí quer dizer, a COP é um grande ambiente para os países lavarem a sua imagem. Então é melhor não fazer a COP. Então, por isso que eu digo: nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Nós não temos uma governança global nem para impedir a existência de guerras. Veja, nós não temos uma governança global nem para impedir a existência de guerras. A guerra na Ucrânia hoje, né, ela poderia ter sido evitada, na minha opinião, se você tivesse uma governança. Se você fosse ao fundo, você tem países ali que, para além da Rússia e da União e da Ucrânia, que estão vendendo armas para ambos os países. Então, nós não temos efetivamente uma governança. No caso do clima, nós estamos na 27ª COP, mas a discussão sobre o aquecimento global, ele toma assento e tem uma percepção planetária do âmbito da Conferência das Nações Unidas em 1972, na Conferência de Estocolmo. Nós estamos indo para a 28ª COP, que já terminou a 27ª,
né? E nós tivemos a Rio 92, que foi exatamente 20 anos depois da Conferência de Estocolmo, para começar a discutir uma governança climática. E depois nós tivemos o acordo, o Protocolo de Quioto, em 1995, né, que nem todos os países do mundo assinaram. Demorou muito, inclusive, para os Estados Unidos assinarem o Protocolo de Quioto, que era exatamente o protocolo que reconhecia o volume de emissões de gases de efeito estufa. E nós tivemos em 1997, e nós tivemos em 2015, a Conferência de Paris, que foi a que definiu, levando em consideração os níveis de aquecimento global e os relatórios do painel do clima dos cientistas, e um aquecimento para além de 2 graus, contando desde o início da Revolução Industrial. Quando ele ultrapassar entre 1,5 grau e 2 graus, ele se torna irreversível. E de lá para cá, o que se acordou em Paris, foi em 2015, portanto, há menos de 7 anos, era que a partir de 2020 se monitorasse os planos de descarbonização das economias individualmente por país. E isso é que não vem chegando, e é isso que não vem acontecendo, Alexandre. É isso que não vem acontecendo. Por quê? Porque se você pegar todos esses marcos, a Conferência de Estocolmo, 72, você pegar a ECO 92, no Rio de Janeiro, você pegar o Protocolo de Quioto o Protocolo de Quioto em 1995, se você pegar o Acordo de Paris em 2015, os gases de efeito estufa estão aumentando no planeta. Aumentando. E eu cheguei a escrever um artigo, né, eu distribuí entre alguns amigos, né, que ele fala exatamente no título O Brasil Voltou, e o que o Lula cobrou na COP 27 foi uma governança climática para o planeta. Ou seja, todos os países do mundo são responsáveis pelo aquecimento global. Alguns são mais responsáveis historicamente e outros são mais responsáveis nesse momento. E você tem métricas para fazer isso. Hoje, o país que mais emite gases de efeito estufa no mundo é a China. E ela se compromete em 2060 a fazer a neutralidade de emissão. Ela tem lá uma trajetória. Os Estados Unidos é o segundo país que mais emite. Agora, se você fizer a emissão per capita e contar 300 milhões de habitantes nos Estados Unidos e 1 bilhão e 400 milhões na China, então você vai ver que per capita os Estados Unidos emite mais do que a China. O Brasil só emite gás de efeito estufa para além do que ele armazena nas nossas florestas, porque está fazendo queimada. Porque se a gente fosse contabilizar a indústria brasileira, que infelizmente é pequena, e eu e você somos os defensores do desenvolvimento industrial do Brasil, o Brasil não precisaria, se não tivesse queimada, fazer plano nenhum de descarbonização, porque nós já somos um país que não é um país emissor. Mas o maior problema do Brasil hoje é justamente o desmatamento e a queimada. E só tem duas causas de mudança climática no planeta, as causas nodais. É a queima de combustíveis fósseis, o Brasil não é um intenso queimador de combustíveis fósseis, e o desmatamento, o Brasil é um desmatador compulsivo atualmente. Então, essa governança é que precisa ser estabelecida. Nós aqui em Pernambuco, por exemplo, fizemos o plano de descarbonização de Pernambuco. Ah, é só 5% das emissões brasileiras. Mas nós temos aqui uma trajetória para ficar neutro em emissão de gases de efeito estufa em 2050. Onde é que está o plano dos Estados Unidos? Onde é que está o plano da China sendo monitorado? Onde é que está o plano da União Europeia que entrou em guerra e que estava substituindo a sua energia de carvão por gás, que não é 100% renovável, mas é melhor do que carvão? E agora foi cortado o fornecimento de gás à União Europeia. Então, existe uma geopolítica planetária, né, que de fato o Maxim tem razão quando ele diz: olha, não precisariam tantas COPs, mas eu pergunto, e sem elas, como nós agiríamos? E sem elas, qual seria o caminho? Então, o caminho é você continuar monitorando, cobrar a existência desses protocolos, e a novidade, que eu acho que foi o que Lula tocou num assunto. Ele disse: olha, eu assumo o compromisso de, no Brasil, acabar com o desmatamento. Mas eu quero que a gente venha para a COP monitorar o que os outros países vão fazer.
Porque se não tiver uma governança climática, com punições e sanções para os países, como é que nós vamos fazer? Por exemplo, quando você está falando de acordos nucleares, como é que nós conseguimos reduzir o estoque nuclear do planeta? Por mais que eu considere ainda essa questão dos acordos nucleares, né, acordos setoriais, onde alguns países têm direito e outros não têm. Você poderia muito bem fazer hoje um acordo nuclear do ponto de vista de armas atômicas. Não estou falando de energia, que a energia nuclear está na pauta, ela é inclusive uma energia, né, importante, né, no radar de muitos países para você poder diminuir as emissões de gases de efeito estufa. Mas por que que você ainda mantém armas nucleares? Ah, porque é poder de dissuasão e tal. Bom, mas chegou-se num acordo de que os países precisam dizer quantas armas têm, aonde estão e como é que estão manipulando combustível atômico. Na questão da mudança climática, nós vamos ter que chegar nesse ponto também. E não chegamos ainda. Então, tem que botar o dedo na ferida, né? Não precisa ser do jeito que a Greta falou. Não serei tão cético quanto foi meu amigo Maxim, tanto que ele não está aqui, então é errado a gente falar dele. E nós vamos ter outra oportunidade de estar debatendo com ele. Mas é fato que nós precisamos encontrar uma governança. E, efetivamente, também a COP entregou alguma coisa, né? É pouco diante da necessidade do que nós estamos falando aqui, eu e você, Alexandre. Mas entregou, por exemplo, aquele fundo, que é aquela questão do fundo de perdas e danos. Mas eu lhe pergunto, e os 100 bilhões que deviam estar sendo investidos desde 2020 nos países em desenvolvimento e não estão sendo investidos? Então, é mais um compromisso para ser monitorado que não foi cumprido o anterior. Então, digamos assim, só aumenta o número de necessidades. Não, perfeito. Eu devo dizer que o Maxim, ele não é contra a COP, pelo contrário, Entendi. ele acha que tem que haver muitas COP, né? Ele acha que realmente tem que haver, porque a sociedade mundial ela não pode ficar alheia à discussão. Mas a observação dele estava muito assim no, na perspectiva daquele negócio, que alguns países usam a COP mais para lavar a sua imagem, né? Que, do ponto de vista concreto, não fazem tudo o que poderiam fazer. Evidentemente que a COP é uma coisa. Mas, o Bertoldi, uma coisa que eu fiquei muito, muito preocupado é que exatamente isso que o Lula e que você falou agora, a questão da governança global. Atualmente, me parece que a relação dos países com a questão ambiental e também com todas as outras questões, elas passam pela vontade do governo de ocasião. Por exemplo, nos Estados Unidos, enquanto o presidente era o senhor Donald Trump, o desrespeito aos ambientes internacionais era gritante, né? Ele retirou dos Estados Unidos de alguns tratados importantes. No Brasil, quando o presidente é o senhor Jair Bolsonaro, nós também temos uma questão de respeito muito grande, não só a questão ambiental, mas a tudo que diz respeito ao ser humano. E, evidentemente, que agora, com o retorno de Lula, nós vamos retomar uma pauta de respeito às pessoas, incluindo, naturalmente, questões econômicas, ambientais, enfim, tudo isso. Mas a ausência de uma governança global em relação a alguns assuntos, é claro que é necessário, se faz imprescindível. O mundo não pode depender de um Bolsonaro ou de um Trump. Pelo teu sentimento de homem público, você acha que esse aspecto pode prosperar? Ou ainda vamos passar um tempo ao nível das ideias em relação a isso? Veja, a decisão na governança ela se dá na forma dos dirigentes das representações dos países. Mas o efeito prático que causa a mudança climática, esse é um assunto interessante para a gente trazer aqui para a nossa pauta, Alexandre.
ele se dá no modelo de negócio. Por que é que eu não substituo petróleo e carvão por solar e eólico? Você tem um lobby da indústria petrolífera no planeta que não é de hoje, certo? Então, por que é que eu ainda tenho negacionismo climático? E as pessoas raciocinam de maneira até em determinados momentos, negando que existe o aquecimento global. Então, são questões, né? São questões que vão mais fundo do que simplesmente você não ter uma governança, na minha opinião. É porque quando você coloca, ou quando você não coloca no centro da discussão a vida, eu vou falar a vida para não dizer o ser humano, para a gente não ficar tão autocentrado, porque nossa presença no planeta, ela vai para muito além da presença dos seres humanos. Nós no planeta, temos muitos planetas que a gente poderia, digamos assim, adotar. Mas só tem um planeta que hoje a gente conhece que a gente pode viver, que é esse aqui. Porque é o planeta que tem água, porque é o planeta que tem oxigênio, porque é o planeta que tem uma biodiversidade tamanha que permite que a gente conviva aqui nesse ecossistema. Então, quando você não coloca no centro do debate a vida, e você coloca no centro do debate o dinheiro, a acumulação de capital individual, é daí que começa o problema climático. Essa é a minha opinião. É daí que começa o problema climático. Porque quando você diz assim, eu preciso desmatar para plantar, eu não posso substituir carvão por energia solar ou eólica. Eu faço uma guerra para ocupar um determinado espaço geopolítico do planeta para poder me fortalecer e disputar poder político e econômico e militar numa determinada região. É assim que a gente vive ainda. É assim que a gente vive ainda. Nós estamos agora com uma guerra. Nós estamos com uma guerra entre a Rússia e a Ucrânia, outrora pertencentes à mesma federação, aonde você opõe, em tese, Ocidente e Oriente, aonde a União Europeia foi arrastada e muitos dos compromissos climáticos que a União Europeia tinha hoje são colocados em risco, porque ela é dependente do gás russo e, ao mesmo tempo, ela é polarizada pela OTAN, que não é dirigida, que não, digamos assim, que não está centrada no continente europeu, está centrada no continente estadunidense, no continente americano, e é ela que é uma das protagonistas dessa guerra. Mas quem está sendo afetado diretamente com o inverno agora são os cidadãos alemães, poloneses, franceses, ingleses. Então, essa é a dura realidade que a gente vive. Então, por quanto tempo isso vai persistir? Eu acho que isso vai persistir enquanto a gente não conseguir ter um modelo de desenvolvimento econômico, e eu falo no meu artigo, um inédito modelo de desenvolvimento econômico para o planeta. Inédito. Porque nós, até hoje, só conhecemos esse modelo. Então, é necessário uma mudança de cultura, uma mudança de modelo, para que você coloque no centro da discussão a vida e não a acumulação privada de bens. Ô, Bertotti, antes de a gente conversar sobre, falar sobre futuro, eu falo futuro imediato aqui no nosso país, e aí você vai ter mais do que condições, até porque você teve contato com a Marina Silva, você teve contato com outras pessoas preocupadas também com esse nosso assunto. Mas eu queria conversar um pouquinho sobre a democracia. Nós saímos de um processo eleitoral. No Brasil, o povo brasileiro elegeu o presidente Lula, mas, surpreendentemente, para mim, pelo menos, deu ainda muitos votos ao presidente Bolsonaro. Um presidente que passou 4 anos à frente do poder e não fez nada. Se alguém quiser saber o que é Estado Mínimo, é olhar, por exemplo, o que aconteceu com o programa de vacinações do Estado, que o que funcionou foi por conta do SUS, profissionais muito resistentes,
mas não foi capaz, por exemplo, de acabar com a contra-propaganda feita pelo governo. Quem quiser saber o que é o Estado mínimo, veja, por exemplo, o número de famílias desabrigadas. Enfim, né, mas mesmo assim, com tudo isso, né, com a ausência do Estado, com a ausência do governo na vida das pessoas, pessoas que necessitam de governo, pessoas que necessitam de apoio do Estado, o Bolsonaro teve muitos votos. Fora isso, o Bolsonaro conseguiu, bancada bolsonarista, os políticos conservadores conseguiram a maioria das cadeiras em disputa. E eu vou mais adiante. E vou citar exemplos concretos. Um pouco antes das eleições, o delegado da Polícia Federal, Alexandre Saraiva, fez uma denúncia gravíssima no momento em que o Brasil discutia o assassinato brutal do jornalista Dom Phillips e do ambientalista Bruno Pereira. Naquela ocasião, ele falou que a Amazônia, e ele citou o Amazonas, estavam controlados por máfias vinculadas a parlamentares. E ele citou expressamente o nome do senador Jorginho, o nome do ministro Ricardo aí, Salles, e o nome da deputada Carla Zambelli. E, ironicamente, o senador Jorginho foi eleito governador, a deputada Carla Zambelli, que é aquela que andou de arma em punho na cidade de São Paulo, perseguindo um homem de cor, é aquela, para quem não está lembrado, é aquela senhora, ela foi eleita com a maior votação do estado de São Paulo, e o Ricardo Salles também foi eleito. Então, os três nomes envolvidos numa gangue, uma máfia, vinculada a operações ilegais no Amazonas, a exportação ilegal de madeira, a exploração da mineração, e esses três foram eleitos. E aí eu não sei exatamente que tipo de desinformação fez com que o povo brasileiro pudesse dar esse resultado eleitoral a essas pessoas. E eu queria que você comentasse um pouco sobre isso. Naturalmente, todos nós, eu, você, nós somos defensores da democracia na medula, né? Desde sempre, não é de hoje, não, desde sempre. Mas o que faz com que, num processo eleitoral, pessoas se deixem iludir por uma propaganda enganosa, por um programa de fake news? Enfim, o que você acha que aconteceu? E nós vamos ter que conviver com a Carla Zambelli no Senado, no, no, na Câmara de Deputados, com o Ricardo Salles também, e o Jorginho, que deixa o Senado para ser governador. Eu acho que na sua fala tem muitas perguntas e muitas respostas. Quando existe essa acusação de que existem milícias organizadas no Brasil, e essas milícias hoje têm seus representantes no parlamento, isso já demonstra um caminho por onde essas ideias tomam forma e defensores. Eu fui em estado. No final do ano passado, a falar sobre a opinião de Bolsonaro de legalizar o garimpo na Amazônia. Aí eu te pergunto: uma balsa que custa R$ 1 milhão pode ser considerada equipamento de garimpo? Isso não é uma batéia, como dizia Bolsonaro. Ah, eu, quando era menino, pegava a bateia do meu pai, que é aquela peneira que você usa para mexer o cascalho no fundo do rio, e de vez em quando eu ia lá e dava uma garimpada. Isso é legalizar a extração ilegal e de minerais, né, do subsolo brasileiro. E os caras enfrentaram a Polícia Federal lá nos rios da Amazônia com helicópteros e armas de grosso calibre.
Um mês depois, a própria Polícia Federal, inclusive, identificou um desvio de bilhões de reais de uma empresa brasileira que vendia, que negociava ouro no comércio internacional. E eles conseguiram detectar que quem financiava essas balsas do garimpo ilegal, que não é garimpo, são empresas de extração de ouro, eram redes ligadas ao narcotráfico no Rio de Janeiro. Objetivamente, Alexandre, você faz o tráfico de droga no Rio de Janeiro, você precisa lavar o dinheiro. Você pega esse dinheiro e compra uma balsa. Você extrai ouro de verdade, ilegalmente, causando dano, matando nossas florestas, não pagando um centavo de imposto. Essa empresa negocia ouro. Na realidade, o que ela faz? Eles dizem que extraíram uma quantidade X de ouro, mas, na realidade, eles compram ouro no comércio ilegal e dizem que estão extraindo ouro lá naquele garimpo. E aí vendem no mercado internacional e limpam o dinheiro do narcotráfico. E isso não é nenhuma novidade. Isso não é nenhuma novidade. Al Capone já fazia isso. Qualquer máfia em qualquer lugar do mundo faz isso. Tem três coisas que, junto com o capital, dão o maior lucro do planeta: prostituição, tráfico de drogas e tráfico de seres humanos. Nós estamos sujeitos a esse tipo de gangues. Então, eu não tenho dúvida: essas gangues se infiltraram e começaram a eleger os seus representantes. É por isso que nós chegamos ao cúmulo de ter um presidente da República que fala que uma balsa de R$ 1 milhão é considerada um instrumento de garimpo. Não é. E não era uma. Eram dezenas de balsas desse tipo. Isso não é garimpo. Isso é uma indústria minerária que, por trás dela, também tem uma fonte de recursos que precisa ser explicitada. É disso que eu estou falando. Eu estou falando de que nós chegamos a esse ponto. Então, é por isso que o texto de Boaventura Sousa Santos, que eu queria aqui recomendar a todos aqui, eu não sei se você teve a oportunidade de ler, Alexandre, que é a carta Bem, que ele sim. fez agora para o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva, que remete à visita que ele fez a ele na prisão em Curitiba e à vitória dele agora. Num determinado ponto da carta, ele diz o seguinte: o estrago que Bolsonaro fez na vida brasileira não é para 4 anos. Isso pode se representar uma geração inteira, para que você possa repensar o modelo, né? Para que você possa coibir os danos. Esse assassinato que aconteceu agora lá no Espírito Santo. Espírito Santo, infelizmente, essa semana teve uma notícia muito positiva, e foi para a gente ver o Richarlison fazer aquele gol. Ele que é do Espírito Santo, um capixaba, né? Mas o filho de um cidadão militar que faz apologia ao nazismo, que usa a arma do pai, que entra numa escola e mata 4 pessoas. Isso não é um caso isolado mais no Brasil, infelizmente. Isso não é mais um caso isolado. E quem foi que defendeu a liberação das armas no Brasil? A troco de quê? Em defesa de quem? Para tornar nossa sociedade mais livre. Então, são esses debates que nós precisamos voltar a fazer no nosso país, de maneira democrática, né, com argumentos, para que a gente possa repensar as bases. Mas eu torno a dizer, a base, ela precisa ser a questão da produção dos bens necessários à nossa vida, da elevação da qualidade de vida, mas sempre usando essa palavra: coloque a vida em primeiro lugar. Coloque a vida das pessoas, a vida do planeta em primeiro lugar. Aí você passa a pensar num novo modelo de desenvolvimento inédito, na minha opinião. Perfeito, perfeito. Ô Bertotti, vamos agora falar um pouquinho sobre o que vem por aí. Nós estamos vivendo uma situação muito, muito diferente, né? Eu acho que o Brasil nunca viveu nada parecido. No dia 30 de outubro, nós tivemos a eleição em segundo turno. E, em muito boa hora, o povo brasileiro revelou quem quer, quem ele deseja que presida o país.
E essa escolha foi o nosso queridíssimo Luiz Inácio Lula da Silva, que vai voltar a fazer o terceiro governo. E o Lula não é um qualquer. Primeiro, ele é um homem extremamente experiente. Conseguiu montar no seu entorno uma frente ampla, né? Aquilo que o Bertotti falou quando ele conversou com a Marina Silva, a Marina Silva não esteve com o Lula no primeiro turno, mas esteve no segundo. A Simone Tebet não esteve no primeiro turno, mas esteve no segundo. O Geraldo Alckmin, que nas eleições anteriores esteve em campos distintos do Lula, mas esteve agora com o Lula, né? E tem se revelado um companheiro de muita, muita lealdade, né? E de muita valia. E o fato é que o Lula não é governo ainda, mas, de fato, já começou a montar o seu governo e a dizer o que quer e como vai ser. Montou uma equipe de transição. Essa equipe de transição tem muita gente, e são pessoas que... E aquela equipe, que já tem muita gente, não esgota o número de pessoas que vão não apenas participar com as ideias, mas também participar do governo, né? Eu tenho a impressão, e por favor me perdoe a minha petulância, mas eu tenho certeza que um governo Lula não vai deixar que uma pessoa com a experiência de José Bertotti fique fora do governo. Claro que vai estar no governo. Essa é a impressão que eu tenho, Bertotti. Eu, se fosse ele, você estaria comigo, talvez no primeiro escalão. No primeiro, no segundo escalão, mas estaria por ali, né? A sua experiência, a sua competência, o seu modo de ver as coisas. Mas essa equipe de transição descobriu algumas coisas. Descobriu, por exemplo, que o abandono da questão ambiental é terrível. Só de multas prescritas existe algo em torno de 18 bilhões de reais. 18 bilhões de reais. Isso é dinheiro que... É muito dinheiro, muito dinheiro. 18 bilhões é muito dinheiro. Naturalmente, está se montando um time. Esse time, você já teve algum tipo de contato com esse time lá na COP, né, com a Marina Silva, que, se não for a ministra, mas será uma pessoa extremamente influente no Ministério. E não só, são dois ministros, dois ministérios, né? O Ministério de Meio Ambiente e o Ministério das Populações Originárias, que tem uma relação muito estreita aqui no Brasil. E eu queria que você comentasse um pouco do que é que a gente pode esperar desse novo governo. A equipe de transição que você fala foi, inclusive, foi uma das que começou a montar os seus relatórios de maneira mais tardia, essa semana que realmente a comissão começou a funcionar, porque estava todo mundo lá na COP, né? Tava Marina Silva, tava Rodrigo Agostinho, tava Isabela Teixeira, a maioria dos membros da comissão de transição e o próprio Lula, né? Então, muita gente estava trabalhando lá. E o relatório que precisa ser montado, ele é efetivamente um relatório muito técnico, com base nos dados do Tribunal de Contas da União, do que for fornecido pelo governo atual, para que você possa passar para o futuro ministro, né, quais são os gargalos, os contratos que não podem ser descontinuados, que tem prazo de finalização, né, e uma espécie de indicação das ações dos primeiros 100 dias. São aquelas que você precisa dar continuidade às atividades fim de qualquer ministério, que são atribuições legais, né, que não são só atribuições de governo, são atribuições legais, como essa que você falou. Eu tenho certeza que a celeridade e o tratamento para não deixar cair em decurso de prazo multas que devem ser cobradas, né, dentro da legalidade, dentro do princípio do contraditório, isso são coisas que não vão passar ao largo de um futuro governo. Não é como dizia Bolsonaro, não, eu não quero aqui fiscal aplicador de multa. Não, se o fiscal tem atribuição legal para aplicar, ele tem que aplicar. Ao mesmo tempo, o cidadão que receber uma infração, ele tem o direito de contraditório, mas você precisa fazer com que o processo ande, né? Você fazer com que o processo ande. Então, as expectativas que eu tenho com relação ao futuro governo é exatamente de aplaudir a seriedade que Lula tem procurado cumprir cada uma das tarefas, né? Então, a primeira tarefa foi olhar com largueza
qual era o desafio para poder enfrentar esse caminho de desorganização da nossa sociedade, de polarização da nossa sociedade, que era aquela famosa briga do nós contra eles. E Lula mostrou por A mais B que nós podíamos juntar um campo muito mais amplo, para além do partido de Lula, que era o PT, para além da federação, que o meu partido, PCdoB, faz parte, mas indo buscar personagens, inclusive, fora da vida partidária e para uma amplitude partidária que se consolidou nisso que a gente chama de frente ampla. Agora, qual é o desafio? O desafio é fazer com que essa frente ampla também possa governar, que essa frente ampla se dê como governo. Ao mesmo tempo, você não tem como mexer na composição do Congresso Nacional, porque a composição do Congresso Nacional ela se deu no dia 2 de outubro, ainda antes da decisão da eleição do presidente da República. Você já sabe qual é a composição do Congresso. É com esse Congresso que você tem que trabalhar. E não pode ignorar esse Congresso. Ele é a representação democrática da nossa sociedade. Temos que tomar cuidado, inclusive, para não cometer determinados erros, de não reconhecer quem vai ser eleito presidente do Congresso Nacional, de não reconhecer qual é o papel do Judiciário Brasileiro, de não reconhecer qual é o papel das Cortes de Contas, mas que cada um cumpra a sua missão, de também não desconhecer qual é o papel do presidente da República. Para não cairmos no erro que caímos, por exemplo, quando a presidenta Dilma Rousseff ficou em minoria no Congresso Nacional e o Congresso Nacional disse: ah, ela não tem mais condições de governar. Veja, uma coisa é você ficar em minoria. Você não tem mais condições de governar quando você termina o seu mandato ou quando você comete algum crime de responsabilidade. Então, é muito complicado, muito explícito o momento que a gente vive hoje no Brasil, porque partindo do entendimento errado do que é o presidencialismo brasileiro, foi dado um golpe na presidenta Dilma Rousseff. Ela tinha minoria no Congresso Nacional, quer dizer, ela não tinha o apoio da maioria, e com isso foi dada uma condição para que a maioria que se formou de ocasião votasse o impeachment da presidenta, mas sem os fundamentos legais que eram necessários. Então, não podemos mais cair nessa esparrela. Errado seria também se você não reconhecesse que o futuro presidente eleito do Congresso Nacional pode não ser o presidente do PT, ou pode não ser o presidente alinhado com o presidente da República. Mas ele é um poder independente. O presidente que for eleito é o presidente que representa a maioria do Congresso. Você tem que governar com o Congresso. Você tem que governar de acordo. Isso é a democracia. Esses atos que estão acontecendo hoje, né, que são de uma ínfima, minoria da população brasileira, mas muito bem subsidiados, e que eu espero que a justiça identifique quem é que financia a comida, a bebida, né, os dias não trabalhados dessas pessoas que estão em frente aos espaços da Polícia Federal, trancando, rodovias do Brasil. Isso são atos antidemocráticos. Isso atentam contra a democracia. Você dizer que as urnas no Brasil são fraudadas, chegar digamos assim, ao cúmulo de dizer que as urnas do primeiro turno valiam e as mesmas urnas do segundo turno não valem. Então, esse tipo de desestabilização interessa a quem? Interessa a quem? Eu acho que não nos interessa. Então, respeitar a democracia significa respeitar o resultado da eleição para presidente da República, o resultado da eleição para a Câmara dos Deputados e para o Senado, e a partir daí construir, a partir de uma frente ampla, né, que eu acho que é o que está sendo praticado pelo presidente Lula, né, a condição de efetivamente enfrentar os reais problemas do Brasil. Os reais problemas do Brasil. E a sensibilidade de Lula é diametralmente diferente da sensibilidade que não existe de Bolsonaro. Bolsonaro chegar a dizer no debate que não tem ninguém passando fome no Brasil é uma negação. É uma negação. Então você precisa enfrentar Mas, esses problemas. o Bertotti, bom, nós sabemos dessas dificuldades todas, né? Quer dizer, o presidente Lula, ele é um homem experimentado, um homem talentoso, um homem bastante
hábil e saberá, de alguma forma, contornar essas dificuldades. Nós vamos ter agora uma prova que vai ser a aprovação da PEC, né? A aprovação da PEC, essa PEC da transição, que é um instrumento importantíssimo para se garantir alguns investimentos sociais que são fundamentais, né? Então, nós vamos ter isso nessa semana, agora a gente vai ver. Mas eu tenho uma convicção de que nós vamos resolver de alguma forma essa situação. Mas me diga, Bertotti, nós estamos no final do programa, eu queria que você, por favor, em rápidas palavras, dissesse se você, na tua opinião, do ponto na questão ambiental, quais seriam as primeiras providências do governo Lula? Eu penso que fortalecer o papel dos órgãos integrantes do Sistema Nacional de Meio Ambiente, o IBAMA, o ICMBio, estabelecer um canal direto de contato com os estados. E aí eu colocaria a ABEMA, que é a Associação Brasileira de Entidades do Meio Ambiente, que durante esses 4 anos de negacionismo climático cumpriu um papel, inclusive, coordenando a Câmara Técnica do Clima através de Pernambuco, oferecendo políticas e articulações, né, para executar a política junto com os municípios. Colocar em prática, a ferramenta do monitoramento das mudanças climáticas no Brasil, para que a gente possa efetivamente eliminar digamos assim, esse problema de que um país com tanta biodiversidade, com tanta energia limpa, ainda continua sendo um país emissor de gás de efeito estufa. Então, eu direcionaria Perfeito. todas as minhas baterias para fazer funcionar o Sistema Nacional de Meio Ambiente, através de IBAMA e ICMBio, né, usar o INPE como efetivamente um órgão de monitoramento, né, de queimadas, de emissão de gases de efeito estufa, articular com os estados. E digo para você o seguinte, Alexandre: se nós conseguirmos cumprir o que Lula se comprometeu na COP27, de zerar o desmatamento, né, e passar a olhar o Sistema Nacional de Meio Ambiente como um ativo e não como um entrave para o nosso desenvolvimento, o Brasil se tornará um dos principais players mundiais da nova economia, um dos maiores Perfeito. players mundiais Bom. da nova economia. Esse é, digamos assim, a agenda que eu proporia para Lula, designar o novo ministro ou ministra do meio ambiente para botar essa agenda em curso. Perfeito. Eu não tenho dúvida que será, o caminho será algo parecido com esse, Bertotti. Eu tenho plena convicção de que as pessoas estão conversando, e vou conversar com você em algum momento. E elas estão conversando de si também, e o caminhamento vai ser mais ou menos esse. Eu quero agradecer muito a tua participação nesse nosso programa Vida Selvagem. Eu quero dizer que o nosso querido Maxim Jaffe deve estar super feliz porque Portugal venceu o Uruguai por 2-0. E quero falar agora com você que está em casa, que ainda não é inscrito no canal Arte Agora. Por favor, se inscreva. Existe uma tecla digital. Essa tecla digital, você clica nela, não vai pagar nada. E nós vamos mandar uma mensagem ao mundo de que nós acreditamos que, através da arte, da cultura, da ciência, da tecnologia, do respeito ao meio ambiente, do respeito à pessoa humana, de muito boa vontade, a gente pode construir um mundo melhor para todos. Um mundo que não é bom para todos não vale muito a pena. Vamos agora ouvir as despedidas de José Bertotti, que mais uma vez esteve conosco aqui no Canal Arte Agora, nos enriquecendo em relação a essa questão ambiental que é tão cara para todos nós. Bertotti, a palavra é toda tua. Muito obrigado, Alexandre. Quero dizer que vou depois revisitar o jogo ali para ver se foi tudo nos conformes. Mas eu, como bom latino-americano, minha torcida seria para o Uruguai. Mas é Copa do Mundo. E eu quero dizer que o futebol, para mim, é o esporte mais desafiador. Por quê? Porque você não consegue prever o resultado. Agora, já no assunto que a gente está debatendo aqui, que também é desafiador, apaixonante, que é o assunto do meio ambiente, eu acho que os desafios são muito grandes, né? E se a gente entrar nesse espírito, de Copa do Mundo, de que ganhar ou perder, na Copa,
tem o significado de você estar participando. Então, acho que a gente devia se despir, de qualquer pretensão de ser sempre o melhor e entender que no, na questão do meio ambiente, todos nós precisamos dar a nossa contribuição. E aí pode valer aí a frase do Barão de Coubertin das Olimpíadas, né? Que o importante não é ganhar, o importante é competir. Mas nesse espírito da COP, desse espírito da emergência climática, ninguém vai ganhar. Nós vamos ter, de fato, a condição de poder viver uma qualidade de vida que todos necessitam, né? E que é fundamental para a garantia da vida no planeta. Então, é por isso que eu acho que a gente tem que continuar realizando as conferências mundiais do clima, acho que a gente tem que rumar para uma governança e tem que pensar num modelo de desenvolvimento que coloque a vida no centro. Aí sim o meio ambiente vai ser respeitado. Obrigado, viu? Grande abraço, meu amigo Alexandre.